Que foi, amor? E o primeiro pedaço. Tchan, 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 tchan. Eu tenho certeza que é pra mim. E você, Ricardo? Pra mim. O primeiro pedaço. O primeiro pedaço. Muito bem, Ian. Primeiro pedaço. Mamãe. Antônio! Ah! Que foi, amor? Ficou emocionado. Que foi, que foi, amor? Amor, olha pra mim. A mamãe também tá chorando. Amor, que foi? Você ficou emocionado? Aí, ele te ama.